depois de descer do trio elétrico, acaba faltando energia. Encontrei aqui a Angelita Feijó, que estava se acabando com a Ivete Sangalo. E agora ela está aqui na fila dos petiscos. Dizem que modelo, apresentadora, atriz, falta mais alguma coisa? Não, basta. A gente está tentando ser de um tudo, né? Não. Mas assim, eu realizei meu sonho hoje, que foi sair em cima do trio elétrico da Ivete Sangalo. Primeiro que eu amo a Ivete de paixão. Ela é minha musa número um, linda, maravilhosa. Toda uma boa. Mulher toda boa, como ela fala. Uma mulher cheia de energia. Ela merece realmente, assim, tudo que ela conquistou na vida dela, tudo que ela tem, ela merece. E, assim, super talento. Enfim, não posso mais falar de tantas coisas agora boas. Vamos, saber, vamos falar do seu talento para eu comida. Gastei, então, eu gastei muitas energias agora em cima do trio. Dizem que modelo não come, não come. Não, mas eu não sou modelo, né? Já passou. Mas a atriz também não come. Eu não sei se come, eu como. Eu como muito, aliás, mas eu tô brincando com vocês. Façam o que eu digo, mas não façam o que eu faço, tá? Tá vendo aí? Eu vou comer agora. Como uma boa gaúcha, eu adoro carne. Então eu tô olhando aqui, eu não sei se eu como salgadinho, se eu como carne, mas eu vou comer carne.